rapaziada, chegamos, hein? Chegamos aqui no Morumbi. Trânsito lascado, né? Longe de casa, eu moro na Zona Leste, então a gente pegou bastante trânsito aí. Vamos ver como é que tá aqui ao redor, né? Tomar aquela brejinha aqui. Por enquanto, movimentação de boa, agora é umas 7h20. Mas previsão de casa cheia aí, previsão de uns 50 mil, acho que 50 mil vai ter, né? Aí, rapaziada, tudo tomou na cerveja, vamos chegar aqui pra tomar uma também. E aí, rapaziada, tava aqui dando um rolê, ó, já encontrei o pessoal aqui, ó, seguidor da TV Verde, o André e o... E o Jairo. André e o Jairo. Continue com ele, ele é fora de série, sensacional. Mídia palmeirense verdadeira. Obrigado, André. Um abraço. André, como é que... O que esperar do Palmeiras hoje aí? O Palmeiras precisa desses três pontos de qualquer jeito. Qual que é o palpite aí pra hoje? 2x0, 2x0. Jogando sério, seguro, 2x0. 2x0 já sacramento. Já tá bom. Tá ótimo. 2x0 também. Cadê? Caralho, perdi. 2x0. Já chegou, o Pepe já chegou, né, Pepe? Salve, minha família, tamo junto. E o menorzinho também veio hoje, hein, menor? Eu tô vendo 5 jogos por semana. Que frio, hein, menorzinho? Tá com frio, não, mano? Suave. Tá frio, hein, menor? Vai passar frio, hein, mano? Ó, a dose, é a dose, é a dose. O Allianz, por exemplo. O menorzinho tá passando mal de frio, né, menor? Está de merda do caralho. Tá frio, né, mano? Tá muito frio aqui, rapaziada. Ô Pepe, o que você achou dessa escalação aí? Não, não é pra cumprimentar agora não. Vamos falar da escalação. O que você achou dessa escalação aí? De última hora aí, Endrick no banco. O que você achou disso? Olha, já vinha falando na semana, né, sobre a fadiga do Endrick. Eu acho falou que falou é disso? Ah, falou que ele tava fadigado muscularmente. Enfim, muscularmente não, né? Corta essa porra aí. Mas falaram que ele tava fadigado, né, em relação ao físico dele. E aí a escolha do John, que atuou bem, né, no campeonato aí brasileiro, paulista. Nem lembro qual que era. Enfim, ele foi bem. Primeiro jogo do John na Libertadores, da vida dele, né, da vida Eu acho dele. Que o legal destacar é que o Arthur finalmente vai jogar na ponta, né. É, vamos ver se o Arthur acorda, né. Eu acho que o Palmeiras é bem, o Palmeiras é bem.
final de primeiro tempo, o Palmeiras perdendo, rapaziada, perdendo e não tá jogando nada, né? O Palmeiras não se encontrou em campo aí nesse primeiro tempo. Agora vai ser foda, hein, rapaziada? Vai ser foda, o Palmeiras tem que ganhar esse jogo, senão vai complicar muito no grupo, né? Começa o segundo tempo, o que você acha aí que vai acontecer no segundo tempo? Cara, o Palmeiras tem que jogar, tá perdendo por um, vai pra cima, tem que ganhar, mano. Tem que empatar, fazer o segundo. Tem que ganhar, na verdade. Porque é importante. Rapaziada, 28 minutos, hein? Técnica, né? Acabou de... Como é normal. E aí, Pepe? E aí, papai? Gostou? Não. Ah, mano, lógico, porra. Não, mas tô falando do desempenho do time, né? Primeiro tempo o time jogou muito, muito mal, mano. Muito assustado, sei lá. E o aconteceu. Segundo foi mais na base da raça, eu achei. Base da raça. E aquela coisa, né, mano? O Abel tem estrela. Colocou Navarro de meia. Hendrick. Palmeiras respondeu. E o Navarro, mano, se soltando, né, mano? Fez o gol da vitória. O Rios também. O Rios entrou bem. O menino que não abre o olho, viu?
que o moleque é bom. Ah, já é isso, era, né? O Gabriel Menino. É. Vitória importante, né? E o menorzinho errou de novo o palpite. Não deu palpite? Hã? Não deu palpite? Então, por isso errou. Valeu, rapaziada. Deixa o like aí. Se inscreve no canal, ativa o sino. E... é nóis.